Olha os teus truços! Oh, filha da puta! Vou cortar aqui um bocadinho. Olha, mas acho que está. Mostra. Está, é isso. É isso. Não, ei, cá, pá, este gajo, meu. Não foi, está ali. Está aqui, está aqui. Está muito bom. Nós, estas seis pessoas, querem agradecer ao Dérito, ao Marcos, ao Nuno, ao Paulo, à Sílvia, à Isa, ao Joel, ao irmão de puto, que eu agora não me lembro o nome dele. João. Ao Serra, ao Cola, a toda a gente que nos apoia. Aos pais, que são poucos, aos nossos pais, que não são muitos, mas os poucos que são bons. E da minha parte é só. Stuart, olha, até ir abaixo. Agora vamos falar de blocos. Queremos agradecer ao Mir por nos ter cedido espaço. Carregaste no rec desde que nós estamos a falar. Olha, gostava de interessar.